Então, pessoal, vamos dar uma pescaria agora tarde aqui, né? Tentando pegar aqui umas iscazinhas para nós fazer uma pescaria de linhada. E olhar se também tem um peixe grande, né? A gente vinha com a tarrafa grande, né? Chegando aqui, o açude tá quase fechado, né? Quase fechado. Não tem como jogar essa tarrafa grande, não, né? A tarrafa tá aqui, a tarrafa da maré grande. Mas que nem jogar, só falou, pegando as iscas, já é um lado grande, né? Se a pessoa ver, o jeito que tem umas traíras boas, dá para amarrar a rede também aí, né? Soltar uns anzol. Com certeza, uns anzolzinhos aí bem equipados e amarrados por fora. Pega uma estreia boa, pega ligeira aí. Porque deixar aquelas boias soltas, ela pode puxar por debaixo, né? Se ela puxar para debaixo, o cabo encontra, né? Não, às vezes ela pega umas riscazinhas. Só estudar aqui, a gente já veio pescar, não? Não, não sei nem que região é essa. A primeira vez, né? A gente precisava de outra tarrafa por causa disso, porque podia ser com açude. É, tivesse posto, não entrasse tarrafa grande. Foi dito e feito. A gente tinha passado aqui olhando outros dias atrás e vi essas pastas. Mas como ele tava muito cheio, não era tanta pasta não, né? Isso. Tem todos os bichos bons, não tem? Mas aqui naquele tempo que passou aqui tá muitos anos, né? É. Mas já tinha essa pasta aí. Só não tinha lacrado assim, né? Vamos ver se tem alguma coisa. Nessa malha aí. Se tiver, sai. Se tiver, sai. Vai ter muita traíra mesmo, ó. Opa. Já vai passando na malha. Tem uma praga de tilápia da fera. Ixi, mano, tem mesmo, olha. Que estrela. É o que? Olha. Piaba. Piaba. Veio a sacolinha. Todo tipo de peixe aí saiu. Tilápia assim boa, hein? Mas é boa aí, ó. Nossa, nós de manhã procurando tilápia, tá no açudinho lá, né? É, só dá boa aí. Dá pra isca? É grande, né? Grande? É só tu dá. Outro dá, tá? Esse é tamanho grande. Olha. Outro, tem um peixe criar. Da beleza, viu? Canto desse tem, tem. É. Ele não entra atrás nenhum aí, né? É. Até pilhar pra subir, ó. É que nem você fala, sobe daí do rio. Tem um rio aqui embaixo, né? Rio. Rapaz, isso era bom amarradeira aí nesse mato aí, viu? Não dá mais sair aí, viu? Oi? Não dá mais sair, viu? Se brincar, tem. É. Só sabe fazendo o teste, né? Isso. A tarrafa aí é outro peixe aí, é? Tem outro aí na tarrafa, outro peixe. Aí, ó. O pequeno tem o grande, hein? Tá. Trouxe um ornei para armar no outro açude ali. Tem que pegar umas iscas boas, né? Serve para isca? Tá, não dá. Tá tirando as costas dele, né? É. Sim, meu Deus, que tamanho. Tá bom, vai ter muito também. Mais embaixo aí, não? Isca? Pode ter também. Vou pegar aqui, né? É. E aqui tu joga essa chance aqui, ó. Ah, o outro tá fechado, né? Olha. Mas também tem muito, viu? Por que essa aí tá batendo tanto? Oxe, nós procurando de manhã, rapaz. Ô! Oh, olha pra tudo. Isso, né? Passando tudo, hein, foi? Olha que pecado que não vê um balde, viu? Tem lá pra que some. Mas rapaz, só dá boa, é. Boa de criar, viu? Dá isca, viu? Dá. 5. Ué, vamos olhar aquele caiu ali. Já dá óleo. 6. Olha. Agora nós vamos ficar sabendo, né? É, quando pega o bota do dia, né? Poxa, ligeirinho, rapaz. Certo. Tô. Ela é grande, tá? Ali. Isso aí dá? Não. Grande também. É pra água ali aí. Esse daqui, ó. 8. Mas rapaz, tu não é bater de manhã. Vou acabar aqui na adivinha as coisas. Não, né? Sabia, né? Não sabia. Só passar assim pertinho e ver esse monte de mato, acho que não vai ter nada, né? É, e tá. Dá, não dá? Tá grande. Muito grande, já passou aqui, né? É. Olha ali pra cima como tá. É pra ter uns peixes bons pra se matar eles. Chimado, viu? Parece que ali também tem outro açude mais em cima. Acho que o peixe também
Fica transitando, né? Quando sangra, passa de um assunto pro outro. É. E o pessoal também sempre bota, né? Um peixinho azul, né? Aí é fundo isso. Fundo, mesmo. É fundo é ele, viu? Tô achando que atrás, se tiver aqui atrás é pouco, tem muito peixinho demais. É. Olha. Olha que tamanho de galega aí, ó. Perto tá rafado não. Tudo grande. Tudo grande aí. É a vida aqui. Oxe, é tudo gordo, olha. Olha o tamanho disso aí. Agora é bom de criar, viu? É doido, hein? Aí dá pra isso. Tá. Gotinha. Nove. Nove. Esse tá. E dá. Dez. Esse é quando você beliscar, só belisca da boa, né? Só dá boa. Que é grande, né? Grande. Esse fiabinho é pequeno. Você fia botando. Essa parte, né? Você vai estar jogando, jogar onde usa ali embaixo? Pra ver. Ali? Sim, ver se tá maior. Vai entrar debaixo do mato aqui. Será? Você não saiu uma traiarinha nova, não foi? Não. Eu quero dizer que não tem, não. Fui daqui a muito sabe, né? Tem um dia de tilápia pequena que tá produzindo à vontade. Saiu só um? Só um ali. Acho que tá mais no fundo ali. Né? Mais no fundo. 10 e um 11, né? 11. Quantas linhas veio? 13 linhas. 13, falta 3, né? Falta 2. Tem 11, né? É mesmo, é mesmo. Deixa eu ver. Agora pra criar tão bom, viu? Tá. Esse água que eu tô doido. Só ele botou, pegou um bocado, não foi? Foi, mas teve gabarito de joga da rapa. Ah, tem pescado do outro canto, né? Porque não tem espaço, né? Bateu, o peixe se esconde. Se esconde aqui é 3, 4 rafadinhas, né? É. Olha o Zé Bu gritando dentro. O Zé Bu da fé, opa, opa. Esse aí. Olha, tem uns bons, viu? Olha. Tamanho de galego aí. Será que o peixe tá manso? Mansinho. Se jogando agora, ó. Pega logo essas iscas. É? Pega logo essa isca, senão vai embora. Pega descendo, né? Bota esses menores pra cá, depois nós faltam maior, né? É. Vou passar dando mais umas carrafadinhas aí, né? É, dá um cato nessas iscas. Dá um cato. Essa piaba funciona. Pra então, noite eu acho que é muito bom não, né? Ah, tão mole pra noite. Olha, se o cara precisar botar no óleo, ó. Dá pra chiar rapidinho, né? Brincar com um calor bom, viu? Olha o tamanho de bicho. Olha, meu filho. Vai se criar mais daqui um dia nós vamos botar você no óleo. É um bom, não? Um dia nós vem com um bolo pra ver aquele açude lá de manhã. É. Né? Teve uma viagem, eu botando só 8, foi? Tem um 8 pequeno. E aqui de sobra. Tá bom ver, né? Jogando no canto só, não tem espaço, né? Tem espaço, é. Tem um ditado mais sério que tem, acaba que não anda igual sapo, né? É. Eu vou limpar uma lagoa dessa, né? Ixi, ficava uma praia. Era uma benção. Pegar de acento. Pegaram? Não passou ninguém agora. Eles vão embora. Umas pequenas agora. Oi. Oi. Ah, mas a gente leva demais, tá sem traíra nenhuma aqui. Merece uma traíra. Ah, tem que trazer, tem um nosso de aí por perto, tá cheio de traíra nova. Aquele açude, nosso peixe, que é o açude aqui, nós chamamos açude da peste. Tá cheio de traíra nova ali. Pronto, tá pra vir outro dia, né? Grande, né? Vamos separar umas pequenas aí. Quer jogar surpresa não que eu tava fazendo aí? Só uma? Eu tava afogando aí. Aqui tira um bicho bom. Essa bocada aqui. Já tem isca de sobra.
pessoal aqui pesca direto, viu? Tem umas garrafas, umas cadeiras de cigarro aí. O pessoal veio limpar tudo, pode ser também. Mas o que, olha? Peixe aí já descamado. Tá vendo aí? Parece com força. Quem sabe tem que ter uma pega aí, uma caçamba pra carregar. Nessa chegada aí, né? Atira aí a tarrafa maior. Quase vai no mato lá. Mas também se tiver terra já nesse mato, né? Deu um croquinho. Já que ele saiu ali, essa mais sai. Agora tem que ir lá, viu? Vim, mano. É? Tem não, tem demais, ó. Só são. Puxa pra criar. Um médiozinho. Esse tamanho da bolsa tem, né? Tem, não, só tá. Tem uma selecionada ali. Só são os menorzinhos. Não adianta mais jogar, não, né? Olha o dia a gente vem. A gente vem com o bode trair ele e sai com o bode de tilápia, né? Pronto. Faz a troca. Vai com o trair ele vem aqui. E leva um tilápia lá pro Otaçul. Vamos separar aqui. É 13 na sua, né? 13 linhas tem aí. Estelaram uns peixes aqui mesmo. Estelaram. Ah, tem um picandão. Tem? Ficou um zebuzinho dentro. Já tem um aí? Já. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oxê. 12, 13. Escapou 2, né? 2 é pra água. Esse 2 é grande demais. E tem uma piabinha no margado ali. Aonde? Tá rápido. É bem sequinha, né? Aquela pequenininha. É. Vamos botar aqui para meter na água agora. Então, pessoal, agora vamos armar as linhas. Tem 13 linhadas a gente trouxe. Vamos botar no açude que tem aqui perto. E amanhã a gente volta no próximo vídeo com o resultado dessa pescaria, né? Se Deus quiser, ver se não pega uma trairinha para o olho chiar, né? Se pega aí umas duas, né? Umas duas, se Deus quiser. Então, né? Pessoal, acompanha o vídeo de amanhã e até lá, se Deus quiser. Se Deus quiser, pessoal. Valeu!